Bem-vindos a todos vocês, colaboradores do canal. Muito obrigado por vocês serem aí os colaboradores que vocês são, né? Muito obrigado a todos vocês. Eu tô aqui com um ventilador, esse ventilador é um ventilador Britânia, gente, como pode ver aqui, hein? 40 centímetros. Tô querendo compartilhar com vocês aqui um probleminha que é comum acontecer nesses ventiladores. Na maioria dos ventiladores que trabalham com bucha, ou os motores que trabalham com bucha. Dá também nos motores que trabalham com rolamento, porque os rolamentos com o tempo ele pode criar folga, travar, né? E assim por diante, certo? Mas olha só, esse ventilador aqui acontece o seguinte, gente, ó. Você roda assim com a mão, ele tá rodando livremente, olha só, certo? Livre, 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 né? Só, o que que acontece quando a gente liga ele, ó. Pode ouvir o barulho do motor, ó. Ele não roda. Posso ir nas três rotações, ó. Posso ouvir o barulho do motor, ó. Não roda. Ó. Então, gente, olha só o que que acontece. Deixa eu desligar aqui. Deixa eu ajeitar essa câmera aqui. Deixa eu deitar. Opa, caiu uma barra ali de ferro. Eu tava em pé ali e acabou caindo. Mas olha só, gente. Aqui acontece o seguinte, ó. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Tirar essa hélice fora. Olha o defeito aqui, gente. Tá visível, ó. Certo? Olha a folga que esse eixo tá nela, ó. Aí não tem como trabalhar mesmo. Por que que não tem como trabalhar, gente? Deixa eu explicar para vocês aqui mais ou menos. Olha só, quando a gente liga os motores, ele tem essa peça aqui que é chamada de induzido, né? E no induzido fica presa o eixo, que é o induzido ao rodar e roda também o eixo, né? Claro, né? Olha só o que que acontece. Quando a gente liga, isso aqui é como se fosse um ímã em volta dele, né? Por isso que é chamado de campo, né? Cria um campo aqui. Esse campo é que faz esse induzido girar. Mas só que a diferença é que esse induzido trabalha, né, entre ele e as laterais do campo, certo? Aqui, ó, pode ver que as arranhuras, né? Tá certo? A diferença é praticamente uma folha de papel. Então, se ele der uma folga aqui, ó, qualquer parte do eixo, seja na parte dianteira, na parte traseira, que ele vai começar a querer colar as laterais. Aí, como eu falei, como se fosse um ímã, né? E aí esse ímã, então, ao invés de deixar dar empurrão no induzido, fazer ele girar, ele vai colar ele, tá certo? Aí ele não vai rodar mesmo não, porque ele vai estar colando as laterais, então por isso que ele não rola. Então, gente, por isso é que aqui não pode ter folga, né? Nem nas buchas, né? E nem no eixo. Porque se o eixo comer, por exemplo, igual esse aqui, pode ver aqui, ó, que ele comeu, certo? Deixa eu virar aqui. A claridade tá atrapalhando bem aí, né? Acho que deu para ver agora. Olha só o comido dele aqui, ó. Certo? Então aqui, quando você coloca ele no local, e esse fundo aqui vai trabalhar aqui na bucha, certo? Olha lá, no meio certinho da bucha, ó. Ele vai estar com a folga aí, não vai conseguir rodar porque ele está com folga, né? Então ele vai começar a colar nas laterais, né? Do campo, conforme eu expliquei. Certo, gente? Então isso aqui não pode ter folga. Nem no eixo, como esse aqui, por exemplo, que já comeu. Certo? Esse aqui não tem jeito. Esse aqui é só outro, né? Então tem que trocar o eixo. E nem pode ter também folga nas buchas, certo? Que é essa bucha aqui, ele trabalha aqui, né? Por sinal, essa bucha aí é presa aí no mancal, né? Então, gente, olha só. Então é isso que eu tô querendo compartilhar com vocês, porque às vezes vocês não consertam, né? Não, às vezes não trabalham na área de consertar, né? Ventiladores e assim por diante. Mas talvez em casa mesmo você pode ter uma noção, né? Quando o seu ventilador começar a travar, você rodou ele igual eu rodei lá, ele tá livre, né? No caso desse aqui, ó.
Deixa eu mostrar para vocês aqui novamente, certo? Deixa eu encaixar elas aqui. Deixa eu voltar aqui. Ela tem uma fenda aqui, né? Olha só. Tem uma fenda aqui. E ela tem uma fenda aqui também, né? Na hétero. Então a gente tem que encaixar ela igualzinha a fenda do eixo, certo? Pera aí. Deixa eu achar aqui. Pronto. Vou botar aqui o travar ela, né? Então, olha só. Aqui se você rodar aí tá livre, ó. Vamos fazer novamente aqui, ó. Certo? Se a gente rodar assim tá livre, né? Olha. Mas aí quando eu ligo, olha só. Só ouço o barulho do motor e não roda, ó. Por quê? Porque ele tá colando as laterais conforme eu expliquei, certo? Então, gente, era como se fosse isso aqui, ó. Eu tenho aqui dois ímãs, certo? É só uma demonstração, é claro, né? Tá vendo? Ó. Aí, se ele tiver colando, ele vai como que segurar aqui, né? E não vai rodar, ó. Tá certo? Não vai rodar, por quê? Porque ele tá colando as laterais, certo? É como se fosse um ímã, assim, em volta do induzido, né? Tá certo? Então, gente, eu espero que tenha ajudado vocês com mais esse vídeo em breve aí, né? Eu não vou mostrar a vocês como é que eu vou trocar a bucha dele. Também pode ser a bucha, também pode ser o eixo, né? Conforme eu mostrei para vocês aqui, o eixo também, ele pode comer aqui, né? Tá certo? Dá esse fundo aí, ó. Aí tem que trocar, no caso, a bucha e o eixo, né? Então já fiz vídeo aí mostrando sobre como trocar a bucha de ventiladores. Depois vocês desejar, tá aí no canal, né? Eu posso até deixar aqui na descrição do vídeo abaixo aqui. É o link, né? De como trocar a bucha do ventilador. Parece que é um ventilador ar, né? Eu fiz lá dois vídeos que infelizmente não deu pra fazer com vídeo só, né? Porque eu tive um problema lá, né? A peça acabou danificando. Mas eu fiz em dois vídeos. Depois, se vocês quiserem ver, eu vou deixar o link aqui abaixo, ok? Para vocês verem lá como trocar a bucha de um ventilador, né? Esse aqui pode ser tanto as buchas como o eixo, né? Eu vou abrir, vou olhar, mas não vou mostrar para vocês igual eu tô falando para vocês, porque eu já fiz vídeo aí, né, mostrando como é que pode trocar a bucha de ventilador, ok? Então, conforme vocês estão viram aqui, ó, tá certo? Até em casa mesmo, a gente pode ver se ele tem essa folga aqui, ó. Não é a folga assim que você empurra para lá e puxa para cá, né? Essa folga é comum, né? A gente tem que ter uma folguinha mesmo. É uma folga para cima e para baixo, ou então na lateral. Ele não pode fazer isso, né? Nem vertical e nem horizontal, certo? Obrigado a todos vocês aí. Até o próximo vídeo, se assim o nosso querido e amado Pai Celestial nos permitir. Obrigado a todos.